E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal e rapaziada, hoje vamos dar um rolezão de Saveiro porque tá precisando, filho. Eu tava com saudade, creio que vocês também tava, né? Muita gente tá me perguntando, Lucas, cadê a Saveiro? Saveiro tava guardada aqui em casa, por quê? Velho, a gente foi lá em São José do Rio Preto, né, buscar as novas rodas da S10 Zona, deu tudo certo, graças a Deus. Depois, mano, fomos lá em São Paulo, né, lá na Tebão Suspensões, buscar a nova suspensão ar da S10. Rapaziada, a S10 vai vir pesada também, hein? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Então, por isso que a Saveiro tava meio sumida aqui do canal. Velho, muita correria, então, hoje que vai dar tempo da gente gravar a Saveirona. Cê é louco, mano, tô com a saudade dela, rapaziada. Saveiro tá solcando, vamos ligar o som, vamos dar aquela estralada, né? Pra gente tá matando essa saudade, então bora lá. Saveirona tá aqui, tá dando uma esquentada nela. Ó o barulho, fi. Cê tá doido, mano, que saudade que eu tava dela, véi. Olha aí. Cê tá doido, bora lá, rapaziada. DJ Lewis, que tá sendo avaliado. Diferente de tudo. Diferente de todos. Tá vendo aí, ela já tá falando. Daqui a pouco ela tá encostando. Eu mando a localização. Porque eu sou seu esquema preferido. Mano, que saudade que eu tava da Saveirinha, hein? Você tá doido, velho. Ó o volantão. Fizemos aquela costura, né? Vermelha. Cê é louco, mano. Ó o barulho, velho. Pressão, fi. Rapaziada, vamos passar ali pra deixar esse banco de uma moto. Só acho o lugar pra encostar aqui. Vamos ter que encostar lá do outro lado. Saveirão aqui. Paramos a Saveirona aqui. Vamos levar o banco lá, rapaziada. Véi, pensa no calor que tá hoje. Cê tá doido? Deixar aqui no Noial o brabo, né? Prontinho, rapaziada. Deixamos o banco ali. Vamos passar ali no posto agora, mano. Vamos dar uma calibrada nesse pneu, né? Porque Saveirinha tava parada, temos que dar aquela calibrada, né? Aí a braba. Cê é louco, mano. Saveiro é linda, né? Vamos lá. Rapaziada, vamos passar ali no posto agora. Vamos calibrar os pneus, né? Igual eu falei pra vocês, mano, essa Saveirinha tava parada, então é bom calibrar. Porque se estragar um pneu desse é caro, fi. Então, vamos prevenir, né? Vamos lá no posto. Levantar ela aqui, porque essa lombada é grande, velho.
amo. Tamanho da carreta. Passar por cima de nós aí não, hein? Vamos calibrar aqui, rapaziada. Deixei ela alta pra passar ali, que senão pega tudo, filho. Prontinho, galera. Pneu calibrado. Agora é só a gente dar aquele rolezinho, né? Aí, um golzinho rally. Tá até meio baixo, mano. Vamos lá. Ligar a braba. Aqui que foi feito o volante, rapaziada. Pra quem não viu, vê lá que o videozão tá pancada, mano. Vamos caçar um lugar pra não parar, filho. Aqui sempre é lotado, velho. É difícil parar. Vou caçar um lugarzinho aqui pra parar a nave, né? Finalmente, achei um lugar pra parar a Saveiro, né? Vamos dar aquele tapinha. Aí sim, hein? Vamos ali na GG, porque eu parei meio longe, filho. Parei uma esquina de lá. Olha lá, ó. GG ali na frente, né? Olha o tanto de carro, velho. Tem como parar aqui? Esse é o empresário. E aí? Firmeza? Parabéns pra até você, meu irmão. Oh, obrigado. Chegamos nos 200 mil, hein? Pois é, cara. É trabalho, né, filho? O cara, quando é diferenciado, é humilde. Graças a Deus, acontece, né? Acontece, né, cara? Só coisa boa. É isso aí. Começou o ano bem, hein? Opa, 200 mil, mas só que eu fiquei mais velho. Pois é, isso é bom. Rapaziada, fiz 22 anos, mano. 22 no lombo. Depois dos 18 não para, né? Para não, o negócio só aumenta agora, filho. Um ano a menos, né? É um ano a menos. Um ano a menos, que a gente já tem o prazo de validade, vamos falar. Né? Cada ano que passa... Olha, aí ó, o filho dela é meu fã. Olha lá, tá aparecendo aqui já. Né? Vitor, aí ó, um salve pro Vitor, tamo junto. Aí, pegamos o banquinho do meu pai, né? Meu pai tava chorando por causa desse banco, mano. Esse dia eu trouxe um Corolla pra tá arrumando nos bancos aqui. Pra quem me segue no Instagram, tá ligado, né? Andei Corolla sem banco, fi. E esse banco aqui, ó, pra quem é inscrito aí do canal, meio que antigo, tá ligado que eu busquei a Ana sem os bancos na Saveiro, velho. Que vídeo massa, né? Vamos aprontar outra com a S10 agora. Aí, essa Verona tá aqui. Vamos arrumar um lugar pra colocar esse banquinho, fi. Porque aqui atrás é só som, mano. Tá estralando, hein, rapaziada. O cara lá do outro lado entrou em choque, fi. E
carro, mano. Brava, mano, não tem jeito. Olha o barulhão. Toda hora o cara olha pra trás, pensando, bicho, o que que tá vindo aqui? Parecendo um Camaro. Mano, eu tô imaginando a S10 só o cano. Pensou? Esse som é muito alto, velho. Você tá maluco? Mano, acho que escutou lá do outro lado, velho. Pegamos um sinal aqui. Motor aqui de 2JZ, o negócio tá brabo, fi. De boa aqui, tem um buraco aí, ó. Meu amigo, olha isso. Damos um rolê aqui nessa Verona, né? Espero que vocês tenham curtido bastante. Se vocês curtiu, já chama o dedo no like, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sino de notificação pra não tá perdendo nenhum videozão. Mano, vai ter muito conteúdo top, né? Tanto da Saveiro, tanto da S10 também, que tá vindo pesada, rapaziada. Agora só falta, né, a gente pegar e colocar a suspensão ar nela. Vai ser feito lá na Tebon Suspensões, né? Vamos ter que ir lá em São Paulo de novo. Então fica ligado no canal, que só tem videozão top, mano. E desde já agradeço demais, mano, aos 200 mil inscritos aqui do canal. Cê é louco, mano. Tô muito feliz mesmo. Muito obrigado a todo mundo aí que vem se inscrevendo. Isso só foi possível, né, por causa de vocês, mano. Então tamo junto, é nóis. E até.